sejam os loucos, os mais secretos serão concretos em algum lugar. Se fecho os olhos ao infinito, te encontro ao mito, lanço minha voz. Serão os sonhos e os ideais essenciais para se voar. Sonhos são portas pra liberdade e a eternidade abriu em nós. A cor do sol, o brilho e o som, a trama em fios de ouro e luz, a vida. Quarto período em administração, com orientação do professor Rodrigo.